né? Então eu acho que a história dele está servindo para mostrar para muita gente que é importante você praticar uma atividade física, você se sente muito melhor, é possível praticar balé clássico em qualquer idade da vida. Ele começou com 75, eu não duvido que ele vá até os 100 anos praticando balé, não duvido, porque o balé, ele é uma atividade que você pode praticar o resto da vida. Larga o teu conforto, larga a tua posição social e se coloca humildemente como uma pessoa zero que está aprendendo. É a chance maravilhosa de aprender. É bom eu ter 80 anos e poder aprender. Essa chance eu não abro mão, eu aproveito.